This is a beginner's episode. I'll be talking to you about the basic, can't do without irregular verbs. Yoo -hoo! Need to see them in writing and also practice with some exercises? Go to the website PortugueseLab.com and access the free content vault where you can download this episode's PDF. Because these verbs are irregular, they don't follow a clear rule when it comes to conjugation. So, you can't use the rules you learned in the previous episodes where I conjugated regular verbs where the endings don't change. But don't worry if you don't know these irregular verbs already, you will get used to them in no time because they are very common and used on a daily basis. I will give you their complete conjugation in the present tense and I will also include some examples of each verb used in context. Some of these verbs have tricky pronunciations, so I will repeat the ones that are usually the hardest, according to my experience. Before I get started, let me just summarize what I will be conjugating. The first person, singular, eu, I. The second person, singular, tu, you, informal. The third person, singular, Ele, he, ela, she, and o senhor, a senhora, formal. Then, the first person plural, nós, we. Then, the second person plural, vocês, you, informal, and os senhores, as senhoras, You formal, and finally the third person plural, ilish. They masculine, and elish, they feminine. Please note that the second person plural and the third person plural have the exact same conjugation. So here it goes. Sir. To be. Eu sou. Tu és. Ele é. Nós somos. Vocês são. Eles são. An example. Eu sou professora. I am a teacher. Estar. To be. Eu estou. Tu estás. Ele está. Nós estamos. Vocês estão. Eles estão. An example. Eles estão na madeira. They are in madeira. Ter. To have. Eu tenho. Tu tens. Ele tem. Nós temos. Vocês têm. Eles têm. I'll repeat this last two again. Vocês têm. Eles têm. And now an example. Ele tem um gato. He has a cat. Ver. To see. Eu vejo. Tu vês. Ele vê. Nós vemos. Vocês vêem. Eles vêem. And these last two again. Vocês vêem. Compare these two with the same ones in the verb ter, to have. Vocês têm. Eles têm vocês veem eles veem and now an example elas veem o oceano they see the ocean ler to read eu leio tu lês ele lê nós lemos vocês leem Eles leem. Compare these two last ones with the same of the verb vir. Vocês vêm. Eles vêm. Vocês leem. Eles leem. And an example? Eles leem o jornal. They read the newspaper. Fazer, to do. Eu faço. Tu fazes. Ele faz. Nós fazemos. Vocês fazem. Eles fazem. Remember that the verbs and every word basically ending in M has a nasal sound, so you don't close your lips to say M. Fazem. An example. Ela faz um bolo. She bakes a cake. Dizer. To say. Eu digo. Tu dizes. Ele diz. Nós dizemos. Vocês dizem. Eles dizem. Again, these two last conjugations have the nasal sound. Vocês dizem. Eles dizem. Trazer to bring eu trago tu trazes ele traz nós trazemos vocês trazem eles trazem and an example tu trazes a mala do you bring the bag saber to know eu sei Tu sabes. Ele sabe. Nós sabemos. Vocês sabem. Eles sabem. An example. Eu não sei cantar. I don't know how to sing. Poder. To be able to. Eu posso. Tu podes. Ele pode. Nós podemos. Vocês podem. Eles podem. An example. Eu não posso comer amendoins. I can't eat peanuts. Querer. To want. Eu quero. Tu queres. Ele quer. Nós queremos. Vocês querem. eles querem an example o senhor quer mais alguma coisa do you want something else por to put this is the only verb that does not end in ar er or ir it ends in or eu ponho tu pões ele Põe. Nós pomos. Vocês põem. Eles põem. I'll repeat these two again. Vocês põem. Eles põem. You have here two nasal sounds in a row. Põe. An example. Ele põe o leite no frigorífico. He puts the milk in the refrigerator. Ouvir, to hear, to listen. Eu ouço. Tu ouves. Ele ouve. Nós ouvimos. Vocês ouvem. Eles ouvem. An example. Eu ouço as notícias no rádio. I listen to the news on the radio. Ir. To go. Eu vou. Tu vais. Ele vai. Nós vamos. Vocês vão. Eles vão. An example. Nós vamos para o trabalho. We go to work. And the last one. Vir. To come. Eu venho. Tu vens. Ele vem. Nós vimos. Vocês vêm. Eles vêm. Compare these two last ones with the ones from the verb ver, to see. Vocês veem. Eles veem. And now the verb to come. Vocês vêm. Eles aí. And the last example. Vocês também vai Are you coming to? Ok, all memorized. <laughs> um, that's all for now, dear listeners. Até a próxima!